Bom dia, turma. Olha aí o Ded, uma pura poeira. Faz dias que eu não dou um banho, né? Tá precisando ir na lavação urgente. Faz dias que eu não faço uns vídeos com ele. Vamos ligar aqui o Santanão. Pegou. Vou dar uma olhadinha na água. Tem. Pura poeira no coitado. Tem que ir lá no mercado. Fazer um videozinho. Quase inaugurando esse Brasil Atacadista aqui. Hoje é dia 25, inaugura dia 29. Tá grande a obra. Fazendo de tudo para entregar dia 29, para abrir. Os caras trabalham até de noite às vezes. Vamos no shopping ali então, no mercado, fazer umas compras. Agora vocês vão ver o que eu quero fazer. Tá, eu já vou falar.
fazer barulho com o Dead ali no estacionamento do shopping, né? Faz tempo que eu entro de carro ali e me lembro, pá, eu tenho que gravar esse ronco aqui dentro do estacionamento. Vamos ver. Pressione o botão ou insira seu cartão. Vou pressionar. Ver como é que tá a altura disso aqui. Bom, o cartão retirei. Um Mercedes. Vamos ver o ronco do Dead, como é que tá. Tomara que não dê encrenca. Vai que alguém, um segurança que me deu uma mijada aqui. Vou ver onde é que tem uma vaga. Depois, na hora que eu sair, eu faço mais um pouco. Aqui tem vaga. Ali tem outra. Voltei, turma. Vamos sair do estacionamento aqui. Fazer um ronquinho aqui. Santanão. O meu escape tava furando antes, aí tava fazendo mais barulho um pouco. Agora eu mandei arrumar, não tá fazendo muito. Mas esse alarme berrando. Se alguém vir me dar uma mijada, eu vou dizer, não, esse aqui tem que sair dando umas pisadas assim, porque ele tem que esquentar. Não ele apaga. Pegar a lenta da baixa. Ihuhu. Inserir seu cartão de estacionamento. Sim, senhora. Agradecemos sua visita. Eu que agradeço. Vamos ver se esse tareco aí anda. Não. Uma trucker. O cara não quis dar uma pisada. Ah não, ele entrou lá atrás, vai.
deixa o like. Se inscreve no canal aí. Valeu, fui!